you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. You say that you're from out of town. I'm hoping that you stick around. Show me what it's like from the other side. Would you stay another night? 'Cause I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I think I've waited all these years for you right here. But how will I ever know if you go? 'Cause I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. Like I was falling through the air. No one but myself to hold my hand. Standing in the shadows of what we have been. Sleeping with your back facing me. I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Oh, I can feel my body move to every move you make, and I can feel the tension every time we're close. I know whatever happens, I will have you next to me. 'Cause tonight we have it all. 'Cause we're dancing as one. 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 We've been into places all at once. Wish that what we said would come undone. Feels like our minds have been turned off. Haven't seen each other for so long. I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Oh, I can feel my body move to every move you make, and I can feel the tension every time we're close. I know whatever happens, I will have you next to me. 'Cause Oi gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Bom pessoal, hora do almoço por aqui. Tô aqui adiantando o almoço, fazer uma carne de panela. Tô pegando aqui um pouquinho de arroz que sobrou de ontem, um pouquinho de carne moída. Vou fazer uma misturinha para poder a gente almoçar com a carne de panela e vou deixar já o arroz pronto para poder a gente comer na janta, né? Como a gente tá conhecendo essa daqui, então tá aquela correria, né? Pra gente poder comer no horário certinho, né? Então eu já vou deixar pronto. E aí, gente, eu tô usando
um alho frito que já tem vídeo aqui no canal ensinando a fazer, tá? É bem facinho de fazer e é bem gostoso, mais gostoso que aquele que tem na feira, sabe? Então, dá uma olhadinha aqui na playlist de receitinha, porque eu tô usando hoje na comida, né, que a gente vai comer hoje, e fica com um gostinho muito bom, né? Como vocês viram, já fiz algumas coisas aqui em casa, tem muito mais coisas para poder fazer. Vou compartilhando com vocês aqui a nossa rotina de hoje, tá? Mas, por enquanto, aqui adiantando o almoço. Mas acabou por aqui. O Lu foi lá buscar agora e a gente tem uma noção de quando o gás vai acabar, porque coloca uma etiquetinha, sabe, com a data do dia que a gente colocou o gás novo aqui. Então a gente tem noção de mais ou menos quanto que dura o gás aqui. Aqui o gás dura, gente, 2 meses e pouco, sabe? Então eu sempre faço isso. Então ele vai chegar aqui com gás, eu vou colocar a etiquetinha com a data de hoje, né? Pra gente ter essa noção, o gás tá pra acabar, não vou inventar de mexer no forno, que não pode, né? Dizendo ali a receita e tudo mais. Então ele foi lá buscar o gás, daqui a pouco ele coloca e eu continuo aqui meu almoço. I know whatever happens, I will have you next to me. 'Cause tonight we have it all. Gente, aqui, quando a gente compra gás aqui, de vez em quando eles dão uns potinhos assim, né? E eu já fiz um short aqui pra vocês falando de como você pode tirar essa marcação aqui, que só passando a buchinha com detergente não sai. Então eu vou mostrar pra vocês aqui como é que eu tiro pra você poder usar seu potinho aí, tá? Sem ter essa marcaçãozinha aqui, que fica até meio feinho na hora que você vai usar. Então eu vou mostrar pra vocês como é que tira. Aqui eu peguei uma acetona, peguei também um algodão. Aí eu vou umedecer aqui só um pouquinho desse algodão com a acetona e vou passar aqui, ó, por cima. E é só você vir passando que ela vai saindo tudo, tá vendo, ó? Então você vem forçando aqui, ó, que aí sai. Você pode usar o seu potinho, né, na sua cara, assim, ter essa marca, né, do comércio. Eu já fiz isso com outros potinhos aqui em casa. E aí já tentei também tirar de outras formas, não deu. Aí eu fui, testei isso aqui, saiu. Aí eu tô compartilhando com vocês a dica também. Agora eu vim aqui pro quarto, trouxe meu baldinho, que eu vou passar um pano aqui, ó, só um paninho com água mesmo, nesse azulejo aqui, que fica aqui na cômoda do Gustavo. Então eu vou passar aqui, né, todo um paninho, porque já faz tempo, né, que a gente colocou esse azulejo aqui, e ele é tão bonito, gente, que não ficou com marca de mão nem nada. O Lu já foi limpando na hora que eu fui fazer, mas depois disso eu não limpei, né. Então assim, quando o Lu fez, ele já foi limpando, já foi deixando tudo limpinho, né, como ele sempre fez, e aí ficou limpo. E aí eu quero hoje, né, passar aqui um paninho, deixar também limpinho aqui, né. Então é isso que eu vou fazer agora. I will find a place for us. Pronto, gente, já passei aqui o paninho, né, no azulejo, tanto de um lado quanto do outro. Está voltando agora o Lu colocar a cortina que eu lavei hoje cedo, né, já colocou lá na sala. Depois ele coloca aqui, né. E aí eu queria reforçar para vocês uma dica que eu já compartilhei alguns vlogs atrás, que é de colocar, gente, esse Glade, que ele é pequenininho, nos cantinhos da sua casa, sabe, pra dar um cheirinho. Eu coloquei aqui nesse canto aqui, perto da cômoda do Gustavo, pra poder, assim que terminar de limpar, né, colocar aquele cheirinho. Coloquei na cozinha também, assim, um pouquinho acima da pia, pra quando terminar de limpar a cozinha também, eu chegar aquela visita, sabe, em casa, aí você espirra aquele cheirinho. E aí eu quero colocar também lá na sala, atrás da porta, né? E no banheiro tem, só que aquele que dispara o cheirinho de tempo em tempo, sabe? E aí eu acho uma boa ideia, sabe? Você faz a limpeza, depois você só vem aqui, ó, e aperta, sabe? Então se você quer deixar no lugar discreto, até dá pra deixar atrás da cortina. Então fica aí a dica pra vocês também. Show you where to go. I won't try to change your mind, 'cause I'm always on your side. Time moves faster when you're by my side. It's so easy to get by. I'm leaving all my troubles behind. I will get to you, 'cause you make it easy.
bad night. Can't explain it, I just know I never felt more alive. I will get to you, 'cause you make it easy. You make it all so easy now. I will find a place for us. I will show you where to go. And I won't try to change your mind, 'cause I'm always on your side. Gente, tive que dar uma pausa na limpeza lá de casa. E agora eu tô aqui no estacionamento do mercado, que o Lu veio comprar umas coisinhas. Mas antes, eu passei no consultório da dentista, né? Hoje eu tive uma consulta, né? E eu vou ter que colocar, gente, plaquinha de bruxismo no meu dente. Pra quem não sabe, né, gente? Eu também não vou entrar muito em detalhe, né? Mas por cima é quando a gente força muito o dente, ou a gente que range o dente, sabe? No meu caso, eu aperto muitos dentes. Então, assim, quando eu dou por mim, eu já tô com a minha boca doendo de tanto que eu forço. E aí a minha restauração quebrou umas 3 vezes. Então, assim, com 2 semanas que o Gustavo tinha nascido, já tava eu aqui pra poder resolver esse probleminha na dentista, né? Aí ela falou assim, olha, a única solução é a plaquinha de bruxismo. Ela já tinha falado isso pra mim antes, né? Que eu teria que usar, mas, né? A gente vai deixando passar, né? E até que aconteceu de quebrar, né? Quebrou 3 vezes. E aí eu tive que fazer. Então eu fui lá, fiz a restauração, né? E já moldei, né? Pra poder pegar a plaquinha de bruxismo. E aí eu vou ter que usar, né? Geralmente as pessoas usam pra dormir, que é quando as pessoas forçam o dente. Mas no meu caso eu forço muito o dia inteiro, né? E aí eu vou usar durante o dia, né? Eu vou estar usando durante o dia inteiro. E vou tirar só pra poder comer mesmo e vou dormir com ela, né? Então agora usaremos plaquinha de bruxismo também. Pessoal, boa tarde. Outro dia por aqui, já estamos aqui na parte da tarde. E eu ainda vou me arrumar pro dia, né? Já tomei banho, só falta me maquiar. Vou fazer isso ali com o Gustavo, né? E estou sozinha em casa agora, gente. Os meninos e o Lu foram lá pra festa na casa da minha sogra, né? Da irmã do Lu. Foram pra lá um pouquinho, aí vão voltar pra casa. Aí já vou adiantar, né, a rotina da tarde do Gustavo, dar o banho nele. E aí eles vão pro culto hoje, né? Hoje tem culto, então eles vão pro culto, eu ainda não tô indo, né? Então eles vão pro culto, então eu tô praticamente sozinha, né? Em casa aqui no dia de hoje, né? E, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Lembra que eu comentei da plaquinha de bruxismo e tudo mais, né? Restauração? Amanhã eu vou ter que ir de novo lá no dentista, porque a restauração caiu de novo, gente. Acredita? Caiu de novo. Aí lá vai eu. Falei até pro nosso, eu tô até com vergonha, porque vai falar que eu tô viciada em dentista, porque, meu Deus, gente. E eu tava vendo que pode ser que tenha relação, né, com a gravidez também. Tem alguns casos, né? Eu não sei, gente, se foi isso, se não foi, porque com essa vez agora é a 4ª vez que eu tô indo arrumar isso aqui, ó, essa restauração, né? Então vou lá amanhã novamente, espero já pegar a plaquinha de bruxismo, porque eu tenho essa questão de apertar mesmo os dentes, então pra evitar esse tipo de coisa, né? E, gente, eu vou também finalizando o vídeo com vocês por aqui, né? O Gustavo já tá ali me chamando, né? Então eu vou ficar ali um pouquinho com ele, vou me arrumar pro dia, vou assistir uma série, né? Contrário do que eu comentei com vocês no último vlog, né? Que eu tava fazendo skincare, né? Que eu não fiquei sozinha. Hoje eu vou mais assistir a série mesmo, ficar ali com o Gustavo, ficar quietinho em casa. Mais tarde eu tô pensando em fazer um quibe. Então eu vou compartilhando com vocês nos próximos vlogs, né? Como vai sendo tudo por aqui. Agora, deixa eu correr, o Gustavo me chama, né? Muito obrigada por você que assistiu o vídeo até aqui ao final. Aproveita e se inscreva no canal se você não for inscrito por aqui, tá bom? E se você já foi inscrito por aqui, muito obrigada pela sua presença e companhia aqui. Não só nesse vídeo, mas nos vídeos também. Tô até embolando aqui, senão ele começa a aumentar, né, o volume da voz. E então eu vou lá cuidar do Gustavo, tá bom? Então beijo, tchau, tchau. Eu amo vocês e até a próxima.